Rashid, hein? Vai tentar botar essa bola lá dentro. Arremesso lateral já cobrado. A sobra de perna direita, de primeira no cantinho! Gol! Igor Jesus, camisa número 5! 18 minutos, mais uma cobrança de escanteio, bola fechada, bate, rebate, sobre lá dentro! Gol! Igor Jesus quem mandou pra dentro. Vai buscar a vitória importante nessa fase de quarta de final. Lindo lance. Olha o Flamengo chegando. Wesley fez o passe pintando o golaço. É do Mengão, é do Mengão, é do Mengão, é dele. Igor Jesus, camisa 5. A classificação com empate. Né, podendo empatar pra se classificar. Arrumou Igor Jesus com desvio. Vai pintando. Não, é do Mengão, é do Mengão, é dele. É do herói do jogo, Igor Jesus. Gustavo arranca, tem espaço no meio. Vai pra cima, tomou a frente com uma facilidade ali o Igor Jesus, impressionante. Tem um problema esse time do Inter, é que não corrige. Jesus tentou bater, não conseguiu. Leonardo deixou de lado, Gustavo ameaçou a batida, pensou duas vezes e foi bloqueado. Se botar uma rede aí de 10 metros, dá jogo, hein, Lozete? Fácil. Para a própria posição, Rangel. Não consegue contar. Everton. O Flamengo vai trabalhando a jogada de novo pelo meio. Vai aparecendo o Igor Jesus, capitão do time. Sub-17 no ano passado em cima do Vasco. Olha aí. Igor Jesus ajeita, chuta! Igor, clareou, ele bateu danada, não deu pra segurar. Marca pra trás, mas talvez já um pouco cansado também. Jogo frenético nessa reta final. Palmeiras acredita. Dobra a marcação em cima dele, ele se livra da bola. Chegando no meio, Jesus, Igor Jesus. Bola vem na... Normalmente isso acontece, né? Tem vários costumes que voltam com o tempo ali, são em determinado período, são determinado... Beleza, quem pega é Cleiton. Flamengo no campo ofensivo, Igor Jesus! Fez fila, tocou no Kaique, levantou pro Rian, bateu... Se arruma o Everton. Roda bonito, Igor Jesus! O Flamengo não joga no Rio, tinha até falado que o jogo era no Rio, não, mas o jogo era em Brasília. Flamengo pegando hoje às 7 da noite o Coritiba com transmissão. Vou chamar a atenção de um jogador que está me chamando muita atenção, que às vezes passa despercebido para o torcedor. Eu estou gostando muito do Igor Jesus, né, o volante do Flamengo. Ele tem um posicionamento muito interessante. Quando ele tem a leitura de jogo, quando o Flamengo tem a posse de bola, ele consegue
dá o passe com uma velocidade incrível, um baita jogador. Aí o toque de cabeça do Nenê. Lá vem Flamengo de novo, vai enfileirando aí, lindo lance do Igor Jesus, a galera, claro, gosta. O melhor aconteceu até agora no jogo, lances bonitos como este, por exemplo, do Igor Jesus, enfileirando a marcação. Sobe Júlio, a bola vai sobrando ali com o Igor Jesus, olha a categoria do Igor Jesus, abusou da categoria o Igor Jesus. André jogou na reta final do último brasileiro e o apelido dele é Homem Gelo, porque ele é muito frio, digamos assim, segundo os jogadores, diante do gol. É bom. Agora vem! Igor, lançamento para a esquerda, bola longa, chegou! Bruno Henrique olhou, tomando cuidado, tem dois jogadores da base do Flamengo, que isso? Houve uma faltinha ali, tinha um puxão ali, hein? Puxaram o Igor ali. Aí a reposição longa, procurando o comando, André Luiz subiu, tocou de cabeça, Igor Jesus. Primeiro pau, né? Faltou alguém ali no primeiro pau para justamente não deixar. Muito bom. Marquinhos Inglês, viu, Luiz Felipe? Cresce a pressão do Flamengo. Vem a bola invertida pro Thiaguinho. Boa interceptação do Igor ali no meio de campo, sobrou pro Bruno. Inacreditável, é, quase que ele faz 1-0. Ele tem alguns gols de cabeça, assim. Levantou um pouquinho, né? De areia. Igor Jesus pro Pedro. Dominou, meteu de letra. Para o David, ela volta no meio com o Igor Jesus, vai costurando o Flamengo, vai chegando o Flamengo. Peterson aparece, deixou com o Igor, pega de volta, Pedrinho também erra, estava muito marcado. Igor Jesus no meio de três. Ele entrou bem também, dando opção pelo lado do ataque. Ali o 11 do Flamengo, amarelou para ele. Se aproximando da metade. Campo Flamengo. Igor Jesus. Igor Jesus. Prendeu. Boa bola pro Daniel Cabral. Chegou a... De ladrão. Desarmado, Matheus, hein? Desarmado, Matheus.